sertão, sertão dos violeiros, dos repentistas e do poeta prosador. Salve, salve o sertão dos cangaceiros, salve o Nordeste brasileiro. O cangaço é um fenômeno social exclusivamente nordestino, associado ao banditismo rural que remonta ao século XVII. A palavra cangaceiro vem de canga, instrumento que os bovinos usam nas costas durante o trabalho no campo. Cangaceiro era o andarilho nômade que carregava apetrechos pendurados pelo corpo, como bornais, armas e cantis. Cabeleira, Lucas da Feira, Jesuíno Brilhante, Antônio Silvino e Sr. Pereira foram os cangaceiros mais famosos entre 1751 e 1921. Entretanto, a partir de 1922, quando foi promovido a chefe de bando por Sr. Pereira, Virgulino Ferreira da Silva, o Lampião, se torna o ícone supremo do cangaço. Ao dar organicidade à tropa marginal, transforma a atividade cangaceira numa profissão rendosa. Passados 120 anos do seu nascimento e 80 de sua morte, Lampião junta-se a Padre Cícero, Delmiro Gouveia e Luiz Gonzaga na reduzida galeria dos mitos nordestinos do século XX, segundo personagem mais biografado das Américas, perdendo só para o argentino Che Guevara. O temido cangaceiro ainda desperta ódio, admiração e curiosidade daqueles que, de alguma forma e ao longo dos anos, tiveram contato com ele e seus cabras. Na qualidade de mito, sua vida, pontuada de controvérsias, é estudada por pesquisadores que se reúnem periodicamente em inúmeras cidades do Nordeste, onde, por meio de seminários, conferências e palestras, procuram passar a limpo fatos ainda hoje cercados de teorias que se perpetuam através dos tempos. Seja como for, Lampião é indiscutivelmente o maior expoente do cangaço. Dependendo do ponto de vista e da conjuntura, para uns foi bandido cruel e sanguinário. Para outros, foi herói e benfeitor. Mas o que todos concordam é que ele era um guerrilheiro astuto, destemido e gestor competente da primeira organização criminosa do Brasil, fora do universo político partidário. Pode-se dizer ainda que, ao incorporar nas vestes de seu bando adereços especiais como cinturões e cartucheiras artesanais, lenços coloridos e chapéus com abas viradas, enfeitados com estrelas, moedas de ouro, crucifixo e outros símbolos místicos, Lampião inaugurou o cangaço ostentação. 80 anos depois do ataque final ao último covil dos bandoleiros, a equipe da TV Educativa, com auxílio da Polícia Militar de Alagoas, do Exército Brasileiro e das prefeituras de Piranhas, Olho d'Água do Casado e Delmiro Gouveia, além de atores voluntários e profissionais de várias áreas, foi ao palco dos acontecimentos para recontar os fatos que marcaram os derradeiros dias do Rei do Cangaço e parte do seu bando de foras da lei. Neste contexto, recorremos ainda a uma moderna perícia forense com a intenção de desvendar dúvidas e teorias sobre as circunstâncias da morte do mais famoso bandoleiro do Brasil, que ainda persistem na imaginação popular. Por fim, procuramos separar as lendas e as histórias mirabolantes dos fatos comprovadamente reais, jogando um pouco mais de luz naquilo que ainda está obscurecido pela falta de pesquisas mais aprofundadas. Se, contudo, não foi possível desvendar 100% dos fatos, fique certo que fizemos, dentro de nossas limitações técnicas, o máximo para deixar uma radiografia mais próxima possível da verdade histórica. Saindo de Maceió,
nossa expedição seguiu para o sertão, se instalando no magnífico Canyon do São Francisco, município de Olho d'Água do Casado, onde montamos nossa base operacional. Ali descobrimos a história longa da amizade entre um coiteiro de Lampião e um policial da Volante, que passou grande parte da vida caçando cangaceiros na Caatinga. Achamos também a artista plástica Daniela Gonçalves, que eterniza o tema cangaço em suas pinturas. Foi nesse paraíso fluvial, em meio a paredões rochosos cortados pelo Velho Chico, que encontramos o barqueiro poeta Zé Brejeiro, que com sua esposa Lindaura se dispôs a nos levar até Angico. Bom dia! Opa, bom dia! Fizeram boa pescaria? Ah, foi ótimo, excelente! Oi. Você deve ser o cara que vai levar a gente lá em Angico. Ah, sou eu mesmo, Zé Brejeiro, muito prazer. Você aqui é minha esposa, Lindaura. Opa. Eu sou o Agostinho, viu? João! Esse é o caba que vai levar a gente lá para Angico. Ah, é? Vem para cá. Opa! Tudo bem? Tudo certo. Maravilha, senta aí. Muito prazer. Zé Brejeiro. E aqui é a minha mulher, Lindaura. Tudo bom? Senta aí, Lindaura. Pois é, rapaz. Me disseram que você conhece muito bem o São Francisco. Quanto tempo você navega nesse rio? Olha, seu menino, tá para mais de 20 anos aqui. Mais de 20 anos, quer dizer que você conhece o rio com uma palma da sua mão. Modestamente, eu conheço aqui as pedras, conheço as prainhas, conheço até os redemoinhos. Rapaz, também com 20 anos de rio, era de se esperar, não é verdade? Olha, na verdade, muito mais. Meu pai já foi barqueiro por mais de 50 anos aqui e meu avô também. Teu avô foi barqueiro aqui? Ah, rapaz, então ele deve ter conhecido Lampião. Vixe, ó, oh, se conhece o Lampião. Meu avô atravessou, foi muito cangaceiro por aqui, seu menino. Atravessou Lampião, Curisco, Zé Sereno, Luiz Pedro e atravessou também muita Volante, viu? Bom, então você deve ter muita história para contar, não é verdade? Olha, eu não, mas minha esposa aqui, a Lindaura, tem sim, viu? Ah, é, Lindaura, você conhece muito da história do cangaço? Ah, eu conheço dos cordéis, dos filmes, dos livros. Então conta um pouquinho da história do Lampião. Ah, eu sei que ele nasceu em 4 de junho de 1898, no sítio Passagem das Pedras, em Vila Bela, que hoje Serra Talhada, sertão de Pernambuco. Fala um pouquinho da família do Lampião, então. Eu sei que o nome dele era Virgulino Ferreira da Silva e ele era filho de seu José Ferreira dos Santos e de Dona Maria Lopes. Ah, eu sei também que ele tinha 8 irmãos. 3 deles foram para o cangaço. Antônio, Livino e Ezequiel. E João ficou em casa cuidando das meninas. Muito bem, estou impressionado, ela sabe mesmo. Eu não falei que ela sabia? Mas e você, Zé? Eu sei que você sabe de mais algumas histórias. Olha, história não, mas eu sei uns versos aí, sei umas músicas também. Então fale uns versos. É pra já. Eu me chamo Virgulino, de alcunha Lampião. Sou cangaceiro afamado em todo o alto sertão. Não levo em conta inimigo e nem tenho medo do perigo se estou de arma na mão. Parabéns. Então tá decidido. Você vai com a gente para Angico, mas leva a Lindaura também. Então vamos comemorar com a cantoria, né? Claro. É. Posso? Pode. Lá vem Sabino mais Lampião, chapéu de couro, fuzil na mão. Lá vem Sabino mais Lampião, chapéu de couro, fuzil na mão. É Lampé, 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 Lampião. Seu nome é Virgulino, apelido é Lampião. Seu nome é Virgulino, apelido é Lampião. Antes, porém, de partirmos para Piranhas, precisamos acrescentar alguns fatos importantes da vida de Lampião aos já contados por Lindaura. Em agosto de 1928, Lampião, o mais famoso bandido brasileiro, monta seu quartel-general itinerante às margens do Rio São Francisco, entre as divisas dos estados da Bahia, Pernambuco, Alagoas e Sergipe, dividindo a sua tropa em subgrupos,
o que dificulta a perseguição policial. Prossegue suas atividades criminosas, iniciadas 10 anos antes em sua terra natal, Serra Talhada, sertão de Pernambuco. Foi mais uma década de horror para os sertanejos, que tiveram que conviver com os assassinatos, assaltos, sequestros, castrações, mutilações, invasão de vilarejos, cidades, fazendas e casas comerciais, além de incêndios em plantações e matança de gado e caprinos. Em 1930, Lampião se junta à baiana Maria Gomes de Oliveira, que passaria a história como Maria Bonita, abrindo o cangaço à participação das mulheres. Edificou na região uma eficiente rede de coiteiros que monitorava a movimentação da polícia. Além disso, contava com a proteção de poderosos coronéis sertanejos que lhe forneciam munição, remédio, roupas, calçado e dinheiro. Essa malha protetora, aliada à sua reconhecida competência como combatente, foi fundamental para que o Rei dos Cangaceiros conseguisse sobreviver por 20 anos à tenaz perseguição das forças policiais de 7 estados nordestinos. Porém, o inverno de 1938 estava destinado a ser o último de sua vida. Em 10 de novembro de 1937, o presidente Getúlio Vargas dá um golpe de Estado, vira ditador e implanta o Estado Novo. Quando as competições políticas ameaçam degenerar em guerra civil, é sinal de que o regime constitucional perdeu o seu valor prático, subsistindo apenas como abstração. Regime centralizador e policialesco que pressiona os interventores federais do Nordeste a extinguir o cangaço a ferro e fogo. Em julho de 1938, Lampião, com 40 anos de idade, um olho cego e manco por um tiro que praticamente lhe destruiu o calcanhar, estava sendo pressionado por Maria Bonita a deixar o cangaço, já que a perseguição policial não dava tréguas. No dia 18 de julho, o chefe supremo, por intermédio de coiteiros, manda avisar os chefes de subgrupos que queria uma reunião geral na Grota do Angico, esconderijo em que estivera outras vezes e onde deveria discutir novos planos de ação, ou, segundo alguns, comunicar que abandonaria a vida criminosa. Os subgrupos comandados por Curisco, Labareda, Zé Sereno e Canário deveriam se encontrar com o grande chefe entre 22 e 28 de julho. No dia 18, os grupos espalhados pela região iniciam a marcha pela Caatinga rumo à Grota. A chegada de Lampião à Grota do Angico é cercada de mistérios, de histórias, depoimentos, muitos deles controversos. Consta que uma semana antes dele chegar a Angico, ele estava em Paulo Afonso, no Arrastapé, um povoado pertencente à família Gomes de Sá. Acorda, cabra da peste, coiteiro, vem avisar que a volante tá por perto, os macacos vão chegar. Nessa vida de cangaceiro não podemos cochilar, somos todos bandoleiros sem lugar para posar. Lampião, Maria Bonita e sua guarda pessoal, composta por 8 homens de confiança, chega à Grota do Angico e se reúne ao subgrupo de Zé Sereno. Ô capitão, o senhor não acha que essa grota é meio esquisita pra gente se reunir? Capitão, ela só tem uma saída. E Curisco disse que ela parece uma cova de defunto. Cabra! Tu se esqueceu que eu tenho coiteiro em Piranhas, Porto da Folha todo ao redor. Eles são meus olhos por tudo que é dessa banda. E já me falaram que o Tenente Bezerra está à nossa procura na fabanda de Inhapi. Só deve ter uns 2 macacos na cidade. Tu esqueceu também que o Capitão Eronildo de Cavalho, governador de Sergipe, é meu amigo? Se o senhor está dizendo, Capitão. Se sossegue, homem.
Depois da reunião a gente vai embora. Curiço e Labareda estão atrasados, mas estão chegando. Como o senhor quiser. Agora, de olho no acampamento. Sim, senhor capitão. Não quero macaco nenhum invadindo aqui. Simbora, homem. Sila. Oi, Maria. Bora fumar? Bora. Eita, mulher, que cara triste é essa? Briguei com o Virgulino. Logo passa. Foi coisa pouca, não foi? Sabe, Sila, eu já tô cansada dessa vida de cangaço. Viver fugindo dos macacos que não dão uma trégua. Levando tiro, passando fome e sede. Conheço o Virgulino, tem 8 anos. Ele tá 40 anos de idade. Só 20 no cangaço. Essa vida dá pra mim mais não. Quero é sossego. O dinheiro que a gente tem não dá nem pra gente gastar. Pois é. Eu digo a mesma coisa pro Zé. Eu tenho inveja do povo que pode comprar as coisas nas feiras, nas lojas. E que anda aí, no meio da cidade, sem precisar esconder a cara. Aqui, nós dependemos do coiteiro até pra comprar uma agulha. Eu falei pra Virgulino que já dá pra largar essa vida, fazer igual o senhor Pereira, que largou o cangaço e foi lá pra banda do Goiás, comprou uma fazenda. Tá só de sossego lá. Queria dar essa vida pra minha filha. Expedita tá com 6 anos. Tá com 2 anos que eu não vejo. E o que o capitão disse? Disse que não ia largar o bando, não. Não vai largar os companheiros porque isso é traição e ele não quer ser lembrado como traidor. Mas vamos esperar. Logo cedo, o compadre Curisco e Labareda estão chegando para uma reunião amanhã. Eita. Maria. Maria. Que foi, mãe? Quer aquela luz acolá. Quer aquela luz acolá que acende e apaga. Será volante? Não é, deixa de avexame, oxi. Deve ser vagalume. Não se acostumou ainda. Então, deve de ser mesmo. Oi. Você me dá licença? Que eu vou é dormir, é tarde. E Zé já preparou a toda. Não gosto de dormir sem mim, não. Vai com Jesus. Fique com Deus, Maria. Amém. Tendo em vista que o diálogo entre Maria Bonita e Sila aconteceu por volta das 22 horas, as luzes que ambas viram provavelmente fossem mesmo de vagalumes, ou de lanternas de vaqueiros que cruzavam a região, passando pela grota. Uma vez que a volante só começou a subir o Morro das Perdidas por volta das 4 da manhã, com o dia clareando. Além disso, um oficial com a experiência do Tenente Bezerra jamais permitiria que seus subordinados acendessem faroletes ou mesmo cigarros durante a caminhada, já que isto fatalmente atrairia a atenção dos cangaceiros. Todo comandante de volante sabia que Lampião, além de estrategista brilhante e audaz, chefe com liderança incontestável sobre seus subordinados, contava ainda com uma tropa invisível formada por coiteiros. Somente um vacilo absurdo do chefe cangaceiro, ou uma traição absolutamente inesperada, poderia mudar o jogo em favor dos que caçavam Lampião e seus comandados. Foi então que no dia 22 de julho de 1938, o imponderável conspirou em favor do Tenente Bezerra, chefe da volante estacionada em Piranhas, Alagoas. Pedro de Cândido, coiteiro de confiança de Lampião, foi à casa de seu compadre, Joca Bernardo, coiteiro de Curisco, com a intenção de comprar grande quantidade de queijos, levantando suspeitas em Joca de que os consumidores fossem cangaceiros acoitados nas proximidades. Na véspera, Joca tinha sido avisado que no dia 21,
Lampião atravessara o São Francisco de Alagoas para Sergipe, estando num coito não muito longe dali. Joca vai à delegacia de Piranhas e conta ao sargento Aniceto Rodrigues suas cismas com relação a Pedro de Cândido, dizendo que não sabia onde Lampião estava, mas que seu compadre contaria caso fosse interrogado pela polícia. O sargento vai ao posto telegráfico da estação ferroviária e manda transmitir ao tenente Bezerra, que realizava diligências na Vila da Pedra, hoje Delmiro Gouveia, o seguinte telegrama: venha urgente, boi no pasto. Entendendo a senha, Bezerra ordenou que Aniceto reunisse alguns soldados e fosse ao encontro dele no meio da Caatinga, onde, juntamente com o aspirante Ferreira, deveriam preparar o ataque ao esconderijo dos cangaceiros. Há quem diga que o motivo de Joca Bernardo delatar Pedro de Cândido foi a inveja. Dizem até hoje na região que o delator não se conformava com a deferência com que o colega coiteiro era tratado por Lampião, enquanto ele, Joca, era desprezado por Curisco. Na Vila da Pedra, Bezerra consegue, por empréstimo junto ao sargento Odilon Flor, chefe de uma volante baiana que passava pela região, uma moderna submetralhadora. Em Piranhas, Aniceto junta 12 homens no pequeno caminhão e, na manhã do dia 27 de julho, parte pelo meio da feira da cidade, anunciando aos quatro ventos que iria combater Lampião num lugar distante. Ele tinha certeza que logo a rede de coiteiros faria com que a informação chegasse aos ouvidos dos cangaceiros, que relaxariam a segurança. Fato que acabou ocorrendo. No início da tarde de 27, Bezerra, que traz consigo o aspirante Ferreira, cuja volante estava na área, vai ao encontro de Aniceto no meio da Caatinga. Longe da vista de seus soldados, os três montam uma operação sigilosa. Composta por 50 homens, a volante entra em Piranhas à noite, embarcando em três canoas amarradas umas às outras, como se fosse um só barco. A primeira parada é no povoado de Entremontes, onde Pedro de Cândido é capturado e torturado, acabando por confessar que Lampião está na Grota do Angico. A coluna policial atravessa o rio, arrastando também Durval, de 17 anos, irmão de Pedro, que foi o último a levar encomendas para os cangaceiros na grota. Dividida em três grupos de combate, a volante inicia, por volta das 4:30 da manhã, a marcha pelos leitos pedregosos dos riachos secos que conduzem ao coito. À frente, sobre as miras de suas armas, seguem os irmãos que guiam a tropa. Só então Bezerra revela aos soldados que logo mais eles iriam topar com Lampião e seus cabras. O clima fica tenso e alguns tomam goles de cachaça misturado com pólvora para dar coragem. Cerca de 650 metros após o início da caminhada desde a margem do São Francisco, a vanguarda do aspirante Ferreira dá de cara com um cangaceiro amoroso, que fora a um caldeirão buscar água empoçada para fazer café. Surpreso e nervoso, o soldado Abdon abre fogo, mas erra, e o bandido foge. Em seguida, toda a tropa dispara contra o bando. Lampião, já caído, é fulminado por um tiro de misericórdia na cabeça, enquanto outros soldados lhe desferem coronhadas no crânio. Na troca de tiros, que durou apenas 5 minutos, 11 dos 35 cangaceiros acampados na grota são mortos, e 24 conseguem escapar. Entre eles, 3 estão feridos. O soldado Adrião Pedro de Souza foi a única vítima fatal entre os policiais. Já o tenente Bezerra e o soldado Guilherme Silva são baleados sem gravidade. Os cangaceiros abatidos são decapitados
e os valores que carregavam, como dinheiro, joias, ouro, prata e pedras preciosas, produto dos roubos ocorridos durante 20 anos de atuação criminosa, são saqueados pelos vencedores, ensandecidos pela cobiça. Além de Lampião e Maria Bonita, morreram em Angico Luiz Pedro, Enedina, Quinta-feira, Marcela, Elétrico, Luiz de Tereza, Mergulhão, Alecrim e Colchete. Entre os 24 bandoleiros que escaparam do confronto, estava José, um jovem de 17 anos, sobrinho de Lampião, filho de Virtuosa, que entrara no cangaço apenas 3 dias antes do tiroteio que pôs fim à vida do tio famoso. Os corpos dos 11 cangaceiros mortos e decapitados em Angico ficaram insepultos, sendo devorados pelas aves de rapina e pelos animais que habitam a Caatinga. Com o tempo, as ossadas foram arrastadas pelas enxurradas ocasionais que desaguam no São Francisco, transformando o Velho Chico no túmulo fluvial de uma parte da história do cangaço. Ao mundo pra chorar miséria e também não gosto de te ouvir chorar. Não vim ao mundo para ouvir lamúria, pois eu nesta vida quero só gozar. Não vim ao mundo pra chorar miséria e também não gosto de te ouvir chorar. Atenção, amigo ouvinte, interrompemos nossa programação para uma notícia de última hora. A Rádio Mandacaru, a voz das caatingas, informa em edição extraordinária. E atenção, muita atenção! Porto da Folha, Sergipe, manhã de quinta-feira, 28 de julho de 1938, urgente. Nosso correspondente no estado de Sergipe acaba de informar que o cangaceiro Lampião foi morto hoje na Grota do Angico, localizada no município de Porto da Folha, às margens do rio São Francisco, distante 198 quilômetros de Aracaju. Virgulino Ferreira da Silva, que há 20 anos aterrorizava os sertões de 7 dos 9 estados nordestinos, morreu por volta das 5 horas e 20 minutos desta manhã de quinta-feira, juntamente com a sua companheira Maria Bonita e mais 9 companheiros de crime. Ainda segundo nosso correspondente, Lampião e seu grupo foram atacados de surpresa por uma patrulha volante do Regimento Policial Militar do estado de Alagoas, sediada na vizinha cidade de Piranhas e comandada pelo primeiro-tenente João Bezerra da Silva. Outras informações recebidas via telégrafo dão conta de que os 11 bandidos mortos tiveram suas cabeças decepadas e que o soldado Adriano Pedro dos Santos, conhecido como Adrião, morreu em combate, ficando feridos o comandante Bezerra e o soldado Guilherme Francisco da Silva. Informou a Rádio Mandacaru, em edição extraordinária, num oferecimento do querosene Jacaré, o combustível do Brasil moderno. Piranhas, Alagoas, tarde de quinta-feira, 28 de julho de 1938, urgente. Nosso correspondente no estado de Alagoas acaba de confirmar que as cabeças de Lampião, Maria Bonita e demais 9 cangaceiros mortos na manhã de hoje na Grota do Angico, em Porto da Folha, em Sergipe, estão expostas neste momento na escadaria da Prefeitura de Piranhas, juntamente com armas, chapéus, cartucheiras e outros objetos pessoais dos membros do bando. Assim que a notícia da morte do Rei do Cangaço se espalhou, centenas de moradores da região se dirigiram à cidade ribeirinha para confirmar a informação. Pessoas que conheciam Lampião pessoalmente reconheceram imediatamente a sua cabeça. De acordo com informações colhidas na cidade alagoana, há um clima de festa entre a maioria da população que desde 1928 sofria com os constantes ataques dos cangaceiros. Telegrama enviado há 10 minutos à nossa redação informa que o coronel Teodureto de Camargo, comandante-geral do Regimento Policial Militar de Alagoas,
e o tenente-coronel José Lucena de Albuquerque Maranhão, comandante do 2º Batalhão Regimental, sediado em Santana do Ipanema e responsável pela repressão ao cangaço na região, já estão em Piranhas, onde cumprimentaram o tenente Bezerra e seus comandados. O interventor federal em Alagoas, Dr. Osman Loureiro, enviou mensagem ao presidente Getúlio Vargas, comunicando a morte do famoso Facínora e enaltecendo a atuação da Força Volante Estadual pelo sucesso da missão que acabou exterminando o Lampião e parte do seu bando. Após o sepultamento do soldado Adrião Pedro de Souza em Piranhas, na sexta-feira, 29 de julho, a Volante seguiu em comboio, passando por Olho d'Água do Casado, Talhado e Pedra de Delmiro, onde as cabeças foram novamente exibidas ao povo, seguindo viagem a Santana do Ipanema. Acaba de chegar a esta cidade, sede do 2º Batalhão de Polícia, o cortejo trazendo a cabeça de Lampião, Maria Bonita e mais 9 cangaceiros mortos na manhã de anteontem na Grota do Angico, em Sergipe. Antes que fossem mostradas ao público, os crânios receberam injeções de formol para resistirem à viagem que prosseguirá até Maceió. O produto também foi adicionado às latas nas quais os mesmos estão sendo transportados. Em seguida, os policiais da Volante desfilaram pelas ruas de Santana, acompanhados por banda de música, enquanto as cabeças eram exibidas na escadaria de uma igrejinha no centro da cidade. O comércio e as escolas foram fechados para que a população pudesse assistir e participar das comemorações pela morte do Rei dos Cangaceiros. Um clima festivo toma conta do município, que recebe grande número de curiosos, vindos até mesmo de outros estados, além de um considerável grupo de repórteres dos principais veículos da imprensa nacional. Na manhã de domingo, 31 de julho, o cortejo policial passou por Palmeira dos Índios e Limoeiro de Anadia, fazendo nova exibição dos troféus de guerra. Ainda naquele domingo, as cabeças de Lampião e Maria Bonita foram levadas de caminhão a Maceió. As demais foram enviadas por trem especial, que chegou à capital alagoana na segunda-feira, 1º de agosto. Maceió, Alagoas, noite de domingo, 31 de julho de 1938, urgente. Os moradores do bairro do Bebedouro foram os primeiros de Maceió a testemunhar a entrada na capital alagoana da comitiva trazendo os troféus de guerra do vitorioso combate da Volante do tenente Bezerra com o bando de Lampião. A exemplo de todos os lugares por onde passaram, os soldados exibiam as cabeças, recebendo aplausos do povo, embevecido por ver de perto o crânio do mais famoso cangaceiro dos sertões e dos seus companheiros de crime. A parte da população que achava que Lampião era imortal e jamais seria alcançado pelos braços da lei, agora deparava-se com a sua cabeça decepada. Em determinado momento, um homem do povo pediu para abrir o olho direito de Lampião para ver se havia o sinal do glaucoma que o cegava e que fez com que ele recebesse da imprensa o apelido de Rei Vesgo. Atendido, o cidadão constatou que a cabeça, mesmo deformada por um tiro e pelas diversas coronhadas que recebeu no Angico, que lhe quebraram o nariz e a mandíbula, era mesmo de Lampião, já que o olho embranquecido pela doença não deixava dúvida sobre a identidade do morto. Levado ao quartel-geral da polícia, na Praça da Cadeia, os restos mortais do Rei do Cangaço, de Maria Bonita, sua companheira de jornada, foram mostradas orgulhosamente da sacada do quartel ao povo, que lotava a praça às 21 horas deste domingo pesado e, ao mesmo tempo, festivamente alegre. Ainda nesta noite, as cabeças foram entregues ao legista Lages Filho, do IML, da Santa Casa, encerrando uma procissão macabra que teve início 4 dias antes em Piranhas. Após a autópsia feita na Santa Casa, as cabeças de Lampião e Maria Bonita foram remetidas para o Instituto Nina Rodrigues, em Salvador, onde permaneceram expostas por 30 anos. Em 6 de fevereiro de 1969, foram sepultadas por ordem judicial no Cemitério dos Lázaros, na capital baiana, juntamente com as de Azulão, Zabelê, Canjique e Maria Dora,
cangaceiros eliminados em 1933, em Monte Alegre, na Bahia. Na mesma ocasião e local, também foi sepultada a cabeça de Corisco, morto em 1940 pela volante baiana, comandada pelo tenente Zé Rufino. Já as cabeças dos outros 9 bandoleiros chefiados por Lampião e mortos com ele Maria Bonita e Angico foram enterradas no cemitério São José, em Maceió, no dia 2 de agosto de 1938. Em 2002, os crânios do rei e da rainha do cangaço foram exumados pela família, estando hoje na cidade de Aracaju, em local não revelado. Informou a Rádio Mandacaru em edição extraordinária, num oferecimento do querosene jacaré, o combustível do Brasil moderno. Esta é a bela, histórica e charmosa cidade de Piranhas, engastada nos morros que margeiam o lado alagoano do Rio São Francisco, no noroeste do estado, a 300 quilômetros da capital, Maceió. Foi dela que partiu, na noite de 27 de julho de 1938, a patrulha volante da Polícia Alagoana, que na manhã posterior atacou e dizimou Lampião, Maria Bonita e mais 9 cangaceiros dos 35 acoitados na Grota do Angico, 13 quilômetros rio abaixo, em território sergipano. Pois é, pessoal, então simbora pro Angico. E aí, Zé Brejeiro, tudo em riba? Tudo beleza. Então, meu amigo, liga o motor e toca o barco. Já liguei. Quanto tempo até o nosso destino? Rapaz, nesse barco aqui uns 20 minutos. São 13 quilômetros. Certo, certo. E você, Lindaura, tá confortável por aí? Tô sim, tudo certinho. Então vamos lá refazer o caminho das volantes daquele 28 de julho de 1938. Escuta, você acredita que as armas automáticas utilizadas pelas volantes, como as submetralhadoras, tiveram realmente um papel fundamental na derrota dos cangaceiros em Angico? Sem dúvida. A partir do final de 1936, quando elas começaram a ser usadas ainda de modo incipiente pelas forças policiais, o poder de fogo das volantes aumentou consideravelmente. E é verdade que neste documentário estão sendo usadas armas originais que estiveram no combate durante as cenas de reconstituição do tiroteio final. Isso mesmo. Após intensa pesquisa, nós conseguimos localizar 6 armas que estiveram no confronto final de Angico. Na busca pelas armas que foram utilizadas pela tropa volante alagoana, comandada pelo tenente João Bezerra, durante o ataque à Grota do Angico, em 28 de julho de 1938, nossa equipe esteve no Museu Particular do escritor e historiador João de Souza Lima, na cidade de Paulo Afonso, estado da Bahia, região do Raso da Catarina, onde Lampião e seu bando atuaram com muita intensidade. No rico e diversificado acervo, encontramos, além das armas que participaram do combate, objetos pessoais dos cangaceiros, soldados e coiteiros, como cartucheiras, fornais, chapéus, colares, joias e documentos escritos pelos protagonistas do período do cangaço. Posteriormente, fizemos gestões junto à Polícia Militar do Estado da Bahia, onde localizamos a submetralhadora Bergman, emprestada pelo sargento Odilon Flor, da Volante Baiana, ao tenente João Bezerra, na véspera do combate do Angico. Tenho aqui em minhas mãos as pistolas Luger Parabelo, de fabricação alemã, 9mm. Este exemplar foi utilizado por Lampião e hoje pertence ao historiador João de Souza Lima. Este é o fuzil Mauser 1908, também conhecido como mosquetão, de fabricação alemã, calibre 7mm. Foi utilizado tanto pelas volantes como também pelos cangaceiros. No cangaço, quem utilizou este exemplar foi o cangaceiro Barra Nova. É uma arma de excelente precisão e com um tiro de segurança. O seu acionamento, você pega o ferrolho, traz a retaguarda,
leva à frente, leva o ferrolho à direita e ele está pronto para a execução do tiro. Estes são exemplares das pistolas metralhadoras C-96 Mauser de fabricação alemã. Ela, originalmente, tem um calibre 7,63mm, depois transformada para 9mm. É também conhecida como cabo de vassoura, pelo seu cabo se assemelhar a um cabo de vassoura. É uma excelente arma, executa o tiro de precisão e com bastante segurança. Ao acoplar a coronha de madeira, ela executa um tiro com mais precisão, tanto intermitente como rajada, até 3 tiros. Ao retirar a coronha de madeira, ela se transforma em coldre para transportar a arma. E por isso, também leva o nome de caixa de pau. Por fim, a metralhadora Bergmann, 1934, fabricação alemã, calibre 9mm. Ela é a estrela de Angico, uma excelente arma e pode utilizar carregadores para 40 e 50 cartuchos 9mm. As armas apreendidas pela volante policial com Lampião podem ser encontradas aqui no Instituto Histórico e Geográfico de Alagoas, situado em Maceió. Em particular, temos aqui a pistola Luger 9mm Parabellum, utilizada por Lampião, bem como o fuzil Mauser Mosquetão 7mm, adaptado e que também foi utilizado por Lampião. Temos também o fuzil Mauser 1908, de fabricação alemã, 7mm, utilizado tanto pelas volantes como pelos cangaceiros. É fundamental registrar que a carabina Winchester calibre 44, modelo 1873, foi a principal arma longa utilizada pelos cangaceiros entre o final do século XIX e as duas primeiras décadas do século XX. Conhecida como Papo Amarelo, foi substituída em 1926, quando o bando de Lampião recebeu do governo federal, por meio de Padre Cícero, 50 fuzis Mauser modelo 1922 para combater a coluna Prestes, movimento militar revolucionário que lutava para depor o presidente Artur Bernardes. Nesta mesma ocasião, Lampião recebeu a patente de capitão da Brigada Patriótica, milícia composta por bandidos, criada por coronéis sertanejos com a finalidade de defender os governos estaduais contra os ataques das forças rebeldes comandadas por Miguel Costa e Luiz Carlos Prestes. Já a Bergmann 1918 também foi amplamente utilizada pelas volantes nos 2 últimos anos do cangaço, assim como a pistola metralhadora Royal, uma imitação da Mauser 96 alemã. Conforme esta declaração, a arma que está na foto foi comprada em março de 1963 pelo coronel Raimundo Rosário, da PM da Bahia, ao coronel João Bezerra, chefe da volante que matou Lampião. A documentação atesta que a mesma, tal qual a Mauser 96, foi utilizada no combate de Angico. Poxa, que ótimo! Olha, contam que as mulheres cangaceiras usavam pequenas pistolas, calibre 635, escondidas sob as roupas. Pois é, isso não é verdade. Veja só o que diz Dadá, viúva de Curisco. A minha arma era um revólver 38, couro de cavalinho, uma cartucheira de 2 camadas e balas que eu carregava numa panelinha. As caixas de bala. Eu gastava muito. Essas fotos provam que Inacinha e Maria Bonita não desgrudavam de seus revólveres. E tem mais. As mulheres também usavam pistolas Braumann FN calibre 7.65, que estavam longe de ser apenas uma simples pistolinha. Era uma arma portátil, mas de porte considerável. Mas afinal, as cangaceiras também combatiam? Não, isso não é verdade. Quando havia confronto, as mulheres eram sempre mantidas na retaguarda, protegidas por 3 ou 4 cangaceiros. Das 41 mulheres que entraram no cangaço, somente Dadá, companheira de Curisco, combateu efetivamente,
já que seu marido, com os dois braços paralisados por ferimentos recebidos num tiroteio em Sergipe em 1939, ficou sem condições sequer de segurar armas. Entendi. E esse negócio de que a Grota do Angico só tem uma saída? Isso é mito. Quem vai ou já foi à grota constata que ela tem mais de uma saída. Tanto é verdade que 24 cangaceiros escaparam durante o tiroteio justamente por uma dessas saídas. Epa, Lindaura, segura aí sua narrativa que o barco do forró vai passar aqui do nosso lado. É no xoxado, xenhenhen. É no xoxado, xenhenhen. Na pisada de luxão, xoxando com Lampião. No xoxado, xenhenhen. É no xoxado, xenhenhen. Eita, fofinho animado, hein? Ô Zé Brejeiro, sem tirar as mãos do timão do barco, diz pra gente aí mais um verso sobre Lampião. Beleza, seu menino. Vamos lá. Quando o cerco da polícia afrouxava os cangaceiros, Lampião mandava às feiras seus espias ou pombeiros. Eram cabras que serviam como os melhores coiteiros. Lampião, por esse meio, sabia toda a notícia de todos os movimentos das volantes da polícia. Nisso pairava o segredo da sua grande perícia. Pessoal, estamos chegando. Estamos chegando mesmo, então encosta aí. Simbora. Vamos descer, gente, vamos descer. A entrada da Grota do Angico fica no Porto da Forquilhinha, município de Poço Redondo, em Sergipe, margem direita do São Francisco, 11 quilômetros rio abaixo do Porto de Piranhas. Em 1938, a fazenda onde a grota está situada pertencia ao município de Porto da Folha e tinha o nome de Forquilha. A propriedade, que à época media 1.980 hectares, era de Guilhermina Rodrigues Rosa, viúva de Cândido Rosa, com quem teve 14 filhos. Dois deles, Pedro e Durval, entrariam para a história como os coiteiros de Lampião, que levaram a tropa volante ao encontro fatal com o rei do cangaço e seus cabras. Nos dias de hoje, pesquisadores e visitantes ainda encontram vestígios do combate, como marcas de balas nas rochas e cápsulas de munição que ficaram misturadas ao cascalho dos leitos secos dos riachos Angico, Forquilha e Tamanduá, que correm apenas em época de chuvas intensas. Eita, e agora, Zé? A caminhada é longa. Rapaz, vamos esticar as pernas, viu? Mas quem conhece mesmo essa caminhada é Lindaura. Vamos comigo? Vambora! Vambora, vambora que o negócio é grande. A viola tá chorando de saudade, tá chorando de saudade e chorando de compaixão. Degolar o Virgulino, acabou-se Lampião. Bora, Jean! Bora, a gente chega lá! É o resto. Olha, chorando de saudade. Aí vem aquela parte, né? Então, a viola tá chorando, tá chorando. Pois é, chegamos na Grota do Angico. É, chegamos. Eita, rapaz, é aqui que morreu Lampião, Maria Bonita, né? Nove cangaceiros e o soldado Adrião. Ô, João, tem escritor que diz que Lampião não morreu não aqui em Angico. Ele teria fugido lá para as bandas de Minas Gerais ou Goiás, onde teria falecido com quase 100 anos. E ainda, teriam colocado um sósia para morrer no lugar dele. Veja que isso é um delírio. Imagine você, como é que um sósia ia entrar no bando de Lampião
ele teria que ser tão parecido com o Lampião que ele teria que enganar Maria Bonita e todos os cangaceiros que conviviam com Lampião há muitos anos. Então isso é uma loucura. Além do que, ele teria que se dispor a ter morrido por Lampião. Ainda dizem que Maria Bonita, quando viu Luiz Pedro fugindo, ela chamou ele para dizer para ele cumprir a promessa feita para Lampião. Nós temos que lembrar que em 1927, Luiz Pedro matou por acidente Antônio, o irmão mais velho de Lampião. Aí Lampião fez uma espécie de inquérito no grupo e descobriu que Luiz Pedro era inocente, né? Matou por acidente. Então Luiz Pedro, por conta disso, ficou amigo de Lampião o resto da vida, né? E prometeu morrer quando ele morresse. Aí no dia do tiroteio aqui em Angico, alguém disse que Maria disse isso para Luiz Pedro. Luiz Pedro, não fuja, você não disse que ia morrer com Lampião? Né? Aí Luiz Pedro voltou e acabou morrendo. Mas eu não acredito nessa história, porque Maria estava ferida com um tiro no estômago, um tiro nas costas, e ela não teria nunca forças para dizer uma frase toda dessa. Então acho que é mais uma invenção nessa história de Lampião. É, o povo fala demais, né, Zé? O povo diz também que os cangaceiros só morreram porque eles comeram e beberam da comida envenenada que os coiteiros trouxeram uma noite antes do ataque. Na noite anterior ao tiroteio, o Lampião já estava aqui, estava todo mundo acampado nesse mesmo lugar que vocês estão vendo, né? E está todo mundo arranjado direitinho, bonitinho. Só que essa história do envenenamento não tem pé nem cabeça. Se todos tomaram veneno, todos estariam envenenados. E na hora do tiroteio, naquela correria toda, 25 escaparam e 11 morreram. Né? Então, com o veneno, nenhum deles poderia ter corrido, fugido e atirando para trás. Então essa é uma outra história alucinada. Outra coisa, João, é verdade que dizem por aí que Lampião era amigo de Tenente Bezerra e que eles jogavam cartas juntos e ainda fornecia munição para eles? Veja bem, essa história só começou a aparecer a partir da morte do Tenente Bezerra. Antes ninguém falava da hombridade do Tenente Bezerra, ninguém falava contra ele, né? Depois disso, os coiteiros começaram a inventar histórias que Bezerra ajudava Lampião, jogava carta com Lampião e mandava munição para Lampião, né? O que é terrível. Mas isso nunca foi comprovado, eu acho que é uma história falsa. E os objetos e valores do bando? O que aconteceu? Quando Lampião, Maria Bonita e os outros cangaceiros foram mortos aqui na grota, a Volante se apropriou daquilo que eles levavam. Ou seja, houve um saque nos corpos dos cangaceiros que levavam muito ouro, muitas joias roubadas ao longo dos anos, né? Então essas joias, esse ouro, esse dinheiro, muito dinheiro, foi distribuído entre os policiais e vendido para muita gente. Alguma coisa apareceu no Instituto Histórico de Alagoas, mas uma coisa muito aquém do valor daquilo que eles levavam. E até a nossa primeira-dama de então, primeira-dama da República, dona Darcy Vargas, recebeu de presente um colarzinho que o Tenente Bezerra entregou para ela, que foi capturado com Lampião. Muito obrigada, João. Você sabe que essas informações que você me deu não tem em todos os livros. Né não, Zé? Pra conversa aí, Zé. É pra agora. Soluçando de saudade, gemendo de compaixão. Degolar o Virgulino, acabou-se Lampião. Vambora, menino! Quem quiser conhecer melhor a história do cangaço e, em especial, a de Lampião, precisa visitar o Instituto Histórico e Geográfico de Alagoas. Localizado na esquina da Ladeira do Brito com a Rua do Sol, no coração de Maceió, o Palacete Rosa, prestes a completar 150 anos, abriga o mais importante acervo da história alagoana desde a emancipação política de Pernambuco em 1817. Presidido pelo Dr. Jaime de Altavila, a instituição tem um espaço reservado para os objetos capturados há 80 anos pela Força Volante do Regimento Policial Alagoano, logo após o confronto em Angico. Aqui estão, então, três peças das principais que vieram para o Instituto Histórico em 1938, doadas pelo governo do Estado através
do Dr. José Maria Corrêa das Neves, que era o secretário do Interior, Educação e Justiça do Governo do Estado. Pois não, professor, então nós estamos aqui, o chapéu de Lampião, não é isso? Exato. O chapéu de Lampião que foi capturado pela Volante no dia que ele morreu lá em Angico. Perfeito. É, então, esse é um conforme chapéu. Descrição da relação do material que está o original no nosso arquivo, demonstrando a autenticidade das peças que existem no Instituto Histórico. Muito bem, então aqui eu só queria mostrar uns detalhes, né? As pessoas veem no cinema, só que, professor, são moedas na testeira, né? Exato. Que são moedas da época, são réis, não é isso? E Lampião também usava outros chapéus, né? Com moedas de ouro. De ouro, exato, que desapareceram completamente, é o que dizem, né? É, o ouro some, de repente ninguém sabe onde vai. Então, aí nós temos aqui também, professor, o punhal, o famoso punhal de Lampião, que deve ter matado muita gente, né? Exatamente. Certo. Esse punhal, com então, um local onde foi atingido por... Ele foi atingido por uma bala, que ele também atingiu não só a bainha, como o próprio punhal, aqui, que está amassado aí. Amassado. Lembrando, professor, que esse punhal, o Lampião, sangrava as pessoas de um modo terrível, né? Porque ele apunhalava aqui na parte do ombro, né? E exato. Atravessava as pessoas e atingia o coração e os órgãos vitais, não é isso mesmo? Porque essa aqui é uma cartucheira utilizada por Lampião, né? Que era, aqui está o coldre. Coldre do Parabelo, né, que ele usava, e aqui onde se usava balas, deixa eu só virar aqui, professor, por gentileza, aqui as cinco balas de fuzil, né, que era a carga do fuzil Mauser da época, né? Então havia cinco balas aqui que já vinha com pente, ele tirava e botava. E aqui mais adiante, deixa eu ver se eu acho aqui, são outras cartucheirinhas que vão as cinco balas usadas pelo fuzil Mauser. Né? Mais adiante aqui, balas sobressalentes, devem ser balas de calibre maiores, né, que ele usava para outro tipo de arma. Né? E aí que veio o lugar da bala, só viu? Sim, agora vamos ver o lugar da bala, porque eu não lembro onde é. Aqui. Então, uma bala, supondo que Lampião estivesse, só um pouquinho, professor, deixa eu virar aqui, supondo que ele estivesse vestido com a cartucheira nessa posição, né? Então a bala atingiu aqui, onde eu estou com o dedo. Transpassou. Transpassou e foi acertar esse segundo tiro, possivelmente, no coração. Né? Então, isso, Lampião caiu nessa ocasião e depois recebeu mais um tiro na cabeça dado por um soldado de Volante, que o soldado afirma isso em depoimento. Né? Então, não se sabe se ele morreu quando caiu imediatamente após os dois tiros ou se posteriormente com um tiro na cabeça. Né? Então, essa é... Sim, uma coisa interessante de mostrar é o apito. Lampião costumava exato. Comandar, né, professor, os seus cangaceiros. Mesmo com apito. Isso, apitando, dando ordens com apito, né, como faziam os militares antigamente. Não é isso? Muito bem. Está aqui arquivado no Instituto Histórico, sob a guarda do nosso grande guardião da história, professor Jaime de Altavila. Passadas 8 décadas da chegada do acervo cangaceiro ao Instituto Histórico, nossa produção convidou o perito criminal Vitor Portela para examinar o punhal e as cartucheiras usadas por Lampião na manhã fatal do ataque ao covil do grupo bandoleiro. Na mesma ocasião, também foram periciados os bornais. A intenção é esclarecer, à luz da ciência forense, dúvidas sobre os tiros que liquidaram o rei do cangaço e sua rainha. Já que até hoje, versões contraditórias persistem sobre a forma em que ambos morreram. Declarações dadas ao longo dos anos pelos policiais volantes que participaram do combate apontam o soldado Honorato, Honoratinho, como autor do tiro fatal que abateu Lampião. Entretanto, nesse ano de 2018, o escritor Frederico Pernambucano de Melo afirma em seu novo livro que o chefe cangaceiro foi morto apenas por um tiro, que o acertou próximo ao umbigo, disparado pelo soldado Sebastião Vieira Santos, conhecido como Santo, o mesmo que teria decepado a cabeça de Lampião.
Ainda sobre a emboscada em Angico, o cabo Panta de Godói deixou para a história depoimentos em que afirma ter acertado Maria Bonita com 2 tiros de fuzil. O primeiro lhe teria atingido a barriga. Ao tentar fugir, a cangaceira recebeu um segundo balaço nas costas. Ainda de acordo com o militar, ele próprio degolou a companheira de Lampião, ainda viva. E é justamente nesse contexto de informações controversas que a perícia será fundamental para que todos quantos se debruçam sobre a fascinante história do cangaço possam tirar suas conclusões. Quando a gente faz levantamentos periciais em locais de crime, um dos elementos que a gente avalia também, além de todos os elementos vinculados, são as vestimentas, né? Então a gente, para poder analisar e tentar elucidar algumas dúvidas do que aconteceu na morte de Lampião, a gente pegou os elementos que estavam aqui no museu, que são as cartucheiras, o punhal e a bainha, que possuem avarias com a compatibilidade, né, de disparos de arma de fogo. E a gente tentou montar no coronel Luciano, que tem uma estatura parecida com o Lampião, para poder identificar trajetória do disparo, saber de onde provavelmente veio esse disparo e onde esse disparo atingiria Lampião. Porque a gente consegue constatar que os disparos nas cartucheiras e na bainha, eles transfixaram ou tiveram uma mudança de trajetória que realmente atingiram quem portava, ou seja, Lampião. Na cartucheira, especificamente, a gente consegue constatar uma avaria próxima à região central, frontal dela, tá? A gente tem características que indicam como tem uma avaria lateral, mais lateralizada, esquerda, e a perfuração na região lateral direita, em diagonal, a gente consegue constatar que esse disparo veio nesta direção, transfixou a cartucheira e atingiu Lampião, tá? Provavelmente algum órgão vital, tá? Pulmão, e pode ter levado sim Lampião à morte ou ter levado ele a tombar ao solo, ok? Também constatamos outra avaria, tá? Compatível com um disparo de arma de fogo, que é essa avaria na bainha, tá? E no punhal. Bem parecida com aquela, a gente consegue determinar também a trajetória, porque a gente tem avarias do impacto e do deslocamento do projétil na estrutura metálica. A gente percebe que ele bate inicialmente aqui, se desloca para cá e aqui ele provavelmente ele teve uma mudança de direção, tá? Atingindo a região genital ou a virilha de Lampião. Esse projétil aqui. É fundamental registrar que Lampião, um pouco mais magro do que o nosso modelo, usava o punhal em diagonal, enfiado sobre a cartucheira de cintura, o que deixava a arma mais colada ao corpo. Fato que fez a bala, desviada pelo impacto na bainha, resvalar e atingir a região umbilical, corroborando com o depoimento do então aspirante Ferreira de Melo, chefe do grupo de combate, integrante da volante do Tenente Bezerra, que primeiro abriu fogo contra o rei do cangaço e que relatou ter visto o ferimento. Já nos bornais, que a gente analisou também, a gente constatou elementos também, tá, compatíveis com o disparo de arma de fogo, 2, na verdade, todos os 2 na região posterior. Tá? Um com formato elíptico, vamos dizer assim, vertical, indicando que o disparo foi também descendente, de cima para baixo. Já o outro, ele tem um formato elíptico horizontal, da direita para a esquerda. Só que os bornais, a gente não tem certeza, né, se estavam realmente trajados, estavam sendo trajados por Lampião ou por Maria Bonita, no momento em que aconteceu o fato, mas a gente consegue constatar que quem portava esses bornais recebeu 2 disparos pelas costas. Basicamente, de elementos materiais que a gente conseguiu constatar nas vestes, foram essas, né, e óbvio, no punhal também. Então a gente conseguiu constatar esses quatro pontos de perfuração ou de impacto de projétil de arma de fogo. Quando a gente coloca os bornais no coronel Luciano para ter uma dimensão melhor, né, da localização das avarias, das 2 perfurações compatíveis com disparo de arma de fogo num indivíduo, né, provavelmente Lampião, devido às dimensões do coronel Luciano serem compatíveis com o de Lampião, a gente consegue identificar que são 2 elementos. Tá? Então a gente tem uma perfuração nesta posição e outra perfuração nessa posição. Tem outras 2 avarias, mas não são vinculadas a armas de fogo, tá? São elementos cortantes que causaram essas 2 avarias. Então, nessas 2 perfurações, a gente consegue constatar, analisando
minuciosamente as avarias, consegue constatar as direções, tá? Então essa aqui a gente consegue constatar que ela tem um sentido mais horizontal, continua inclinado, tá? Tangencial, de baixo para cima, devido às avarias. Esta aqui, nessa perfuração que a gente constatou, a gente percebe que ela tem esta dimensão maior que essa, ou seja, ele foi tangencial e nesta direção, certo? Agora, para definir o sentido, se foi de lá para cá ou daqui para lá, a gente consegue determinar pelas avarias no tecido. A gente vê que teve um arrancamento nessa região e na região posterior há um amassamento, né? Um abaloamento desta região na região posterior. Então, a gente consegue determinar que ele arranca o tecido nesta posição, causa essa avaria, esse abaloamento nesta outra região e perfura a vítima, tá? Quem trajava o bornal. Nesta avaria, a mesma situação. A gente percebe que houve um arrancamento do tecido vermelho aqui, que é onde o projétil inicia a sua transfixação, tá? Há esse choque, a colisão com esta região, o que causa também um aboloamento na região posterior desta região. Então, o que comprova que o projétil seguiu essa trajetória. Quando a gente veste a cartucheira no Coronel Luciano, a gente percebe que há uma sobreposição entre os dois elementos e onde a gente constatou as perfurações nos bornais deixam de ser visíveis. Ou seja, quem estava vestindo a cartucheira, se estivesse vestindo o bornal, teriam as mesmas perfurações que a gente constatou nos bornais, também nas cartucheiras, mas não há. Observe nesta imagem de 1936 que Lampião usa sobre a camisa bornais idênticos aos examinados em 2018 pelo perito Vitor Portela. Note que nesta foto, também tirada em 1936, os bordados nos bornais de Maria Bonita são diferentes dos que aparecem nos bornais de Lampião. O perito concluiu seu trabalho afirmando que as cartucheiras e bornais examinados por ele não estavam sendo usados ao mesmo tempo por Lampião, quando o cangaceiro foi atingido. Minha pedra cristalina que no mar fosse achada entre o cálice e a hóstia consagrada. Minha pedra cristalina que no mar fosse achada entre o cálice e a hóstia consagrada. Treme a terra, mas não treme nosso Senhor Jesus Cristo no altar. Treme a terra, mas não treme nosso Senhor Jesus Cristo no altar. Assim treme os corações dos meus inimigos quando olharem para eu. Assim treme o coração dos meus inimigos com a chave do sacrário eu me fecho. Depois vimos a minha presença nesta casa, em que meu nome é invocado, e dizer: nenhum mal nos foi infligido. Tendo embora cometido todas essas abominações, acaso esta casa em que meu nome é invocado tornou-se a vossos olhos uma caverna de ladrões? Eis que também eu vi, diz o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Desde 1998, as cidades de Poço Redondo, Porto da Folha e Canindé do São Francisco, em Sergipe, juntamente com as alagoanas Piranhas, Olho d'Água do Casado e Delmiro Gouveia, realizam missas, exposições temáticas e seminários para relembrar o combate final entre o bando de Lampião e a volante policial de Alagoas, ocorrida na Grota do Angico, margem sergipana, em 28 de julho de 1938. Neste ano de 2018, em que o ataque a Angico completa 8 décadas, as cidades ribeirinhas recebem centenas de visitantes de praticamente todo o Brasil e até de países vizinhos, que buscam conhecer um pouco mais daquele dramático episódio de nossa história recente. Expedita Ferreira, filha de Lampião e Maria Bonita, e Vera, neta do famoso casal de cangaceiros, são as figuras mais notórias na cerimônia religiosa. Cravada em meio a serrotes da Caatinga preservada, Angico foi transformada em santuário,
onde a missa sempre é um momento de reflexão sobre aquela época conturbada da história sertaneja. Bandido para uns e herói para outros tantos, o certo é que Lampião e Maria Bonita se tornaram as figuras mais representativas do sertão nordestino em todos os tempos, empatados com o padre Cícero Romão Batista, considerado o santo milagreiro da região. Logo após a morte de Lampião, a grande maioria dos cangaceiros sobreviventes se entregou às autoridades. Mas Curisco resolveu continuar na vida bandida até ser morto na Bahia em 25 de maio de 1940 pela volante do tenente Zé Rufino. Sua companheira, Dadá, foi ferida e perdeu uma perna, tornando-se mais tarde grande fonte de informação para historiadores e jornalistas. Faleceu em Salvador em fevereiro de 1994. As secas devastadoras, somadas ao descaso dos governantes com o progresso econômico do Nordeste, tornou o sertanejo um semi-escravo das elites dominantes. Essa situação de desesperança empurrou grande parte da juventude à criminalidade, principalmente os inconformados com a violência da polícia contra as camadas mais humildes. Muitos encontraram num cangaço uma forma de vingança contra os desafetos. Outros faziam da vida bandida meio de sustento através do dinheiro fácil saqueado das vítimas. E havia ainda os que caíam na marginalidade simplesmente em busca de aventuras que os livrassem da vida tediosa dos sertões, sem perspectivas de ascensão social. Do ponto de vista da geração de renda, os principais meios de subsistência dessa população era a agricultura, e a agricultura era a agricultura de subsistência, e a pesca e esse comércio informal. Entretanto, a renda que se gerava nessas atividades, e eram poucas opções, era uma renda muito baixa, o que de um certo modo ia demarcando essa configuração de concentração, onde você não tinha a estratificação social que você tem hoje, que ela começa a surgir a partir da evolução da indústria nacional. Mas a indústria nacional era muito concentrada na região sudeste, particularmente no estado de São Paulo. A periferia do país ela ainda não tinha atividade industrial como atividade consolidada, exceto por uma presença de uma forma ainda muito tímida da indústria têxtil no município de Delmiro Gouveia. Isso, de um certo modo, contribuía também com a geração de renda na região sertaneja, mas era ainda uma presença pouco expressiva na economia regional. Lampião, o mais famoso cangaceiro, era um produto desse meio cruel. Ao contrário do que muitos dizem, ele nunca teve qualquer pendor revolucionário. Mantinha alianças com poderosos chefes políticos, aos quais prestava serviços de pistolagem. Suas únicas ações em favor do povo era jogar algumas moedas às crianças pobres e doar tecidos roubados de pequenas lojas para os esfarrapados das caatingas. Malandramente, dessa forma, mantinha a gratidão dos desvalidos, que o tinham como herói. Portanto, pode-se dizer que Virgulino Ferreira da Silva foi o mentor do modo de agir do crime organizado dos dias de hoje, que domina as grandes cidades brasileiras. Hoje, aos 95 anos, a ex-cangaceira Dulce, que entrou para o bando aos 14 anos de idade, raptada pelo cangaceiro criança, é a única sobrevivente do bando de Lampião. Mora em Campinas, São Paulo, e neste dezembro de 2018 permanece lúcida e falante. Em julho de 1996, um evento realizado pela CHESF em Canindé do São Francisco, Sergipe, promoveu um encontro pacífico entre ex-cangaceiros e ex-soldados de volantes. Ao final do encontro, Candinheiro, um dos cabras de Lampião, que escapou ferido do tiroteio em Angico, selou a paz com o cabo Panta de Godói, da PM de Alagoas, que 58 anos antes teve participação decisiva no ataque mortal
ao último refúgio do rei do cangaço. Embora o cangaço tenha deixado um rastro de dor, luto e destruição para os sertanejos, paradoxalmente os cangaceiros viraram heróis populares. Ao longo dos anos, a literatura, o cinema, o rádio e a televisão dedicaram enormes espaços ao tema. No mesmo plano, Lampião, Maria Bonita e seus cabras são lembrados até hoje por meio da dança, do teatro, da moda, da culinária, do artesanato e da música. Mortos e decapitados em Angico há 80 anos, saíram da vida para entrar na imaginação do povo. Se aquiete, cangaceiro, lua branca já surgiu. Pegue a sua viola e sossegue esse fuzil. Pegue a sua viola e sossegue esse fuzil. Diga um verso apaixonado e desarme o coração. Faça um cordel de namoro e um repente de paixão. Faça um cordel de namoro e um repente de paixão. Poesia de cangaceiro não é morte, não, senhor. Cangaceiro é violeiro, é poeta e prosador. Poesia de cangaceiro também tem fé e amor. Cangaceiro é bicho bruto porque a vida lhe caliçou. Cangaceiro, lua branca já surgiu. Pegue a sua viola e sossegue esse fuzil. Pegue a sua viola e sossegue esse fuzil. Diga um verso apaixonado e desarme o coração. Faça um cordel de namoro e um repente de paixão. Faça um cordel de namoro e um repente de paixão. Poesia de cangaceiro não é morte, não, senhor. Cangaceiro é violeiro, é poeta e prosador. Poesia de cangaceiro também tem fé e amor. Cangaceiro é bicho bruto porque a vida lhe caliçou. E diante da majestosa lua branca suspirava o cangaceiro, soluçante a sonhar. Com uma tapera pequena, uma viola serena, uma brejeira morena feita para amar. Em um lugar onde não haverá mortes, tiros ou guerras, só a pequena tapera, a morena, o amor e o luar.